Daverson é o pai do Flamengo. A estreia do Deivinho contra o Mengão em 2017, 2-0 e 2 dele. O próximo jogo foi na final da Libertadores, não preciso nem te falar o que aconteceu. Passou primeiro pelo Cuiabá em branco, mas aí depois já compensou com assistência, gol e comemoração histórica. Tudo isso em 300 minutos em campo, ou seja, uma participação em gol por hora. Saiu o resultado do teste de DNA e sim...